John, você tá jogando videogame ainda? Daqui 10 minutos a gente vai sair e eu quero ver esse quarto arrumado, entendeu? Você não arrumou seu quarto ainda? Não. Por quê? Porque eu não quero. Como assim não quer? Eu tô com preguiça. Você tá com preguiça, é? De tanto você fica nesse videogame, né, John? Uhum. Dá pra mamãe, por favor, o videogame. John, você sabia que quanto mais parado você fica, mais parado você vai querer ficar? Você sabia disso? Bom, eu vou contar uma historinha pra você e pra toda criançada que tá lá também. Chama sua mamãe, o seu papai, sua irmã, seu irmão. Chama mais quem, John? Seu cachorro. Seu cachorro também. E vamos ouvir a historinha. Vamos lá, vem. Belo dia de verão, com sol muito quente, Pedrinho viu seu amigo Rafa trabalhando no pesado, carregando várias frutas. Ah, ele pensou, por que Rafa sempre trabalha pesado no verão? Pedrinho, a lesma, só de olhar o Rafa e os seus amigos trabalhando, se cansou. Ele pensou, vou pegar um sol na praia. Ah, como Pedrinho gostava de uma praia e descansar. Essa era sempre a desculpa de Pedrinho. Ele queria descansar. Todos já sabiam a fama de Pedrinho. Era o que ele mais sabia fazer. Era nada na dica de nada. E passaram-se alguns meses e o inverno chegou. Ah, como Pedrinho desejou a comida do Rafa! Então, ele logo entendeu o esforço do Rafa e os seus amigos. Ele chorou e pediu a Deus perdão pelo seu pecado chamado preguiça. Mamãe, eu quero ser igual a mesma. Que bom, John! É necessário se esforçar mesmo. Bom, às vezes não tem problema a gente querer relaxar, assistir um pouquinho de televisão, ir à praia. É bom isso pra gente. Mas sabe o que é pecado? A preguiça. É não fazer aquilo que você pode fazer, mas você não faz. Entendeu? A Bíblia fala em Provérbios 6:6, diz assim: vai ter com a formiga, ó preguiçoso, para que seus caminhos sejam sábios. A formiga, John, ela é tão pitidiquinha, um inseto tão pequenininho, mas ela deixa uma grande lição pra gente, que Salomão escreveu pra gente aprender com a formiga. Ela trabalha o inverno inteiro pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, todo mundo, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Ela trabalha, trabalha, trabalha muito. Ai, como é cansativo trabalhar com uma formiga, mas a gente vence a preguiça! Vamos vencer todo mundo essa preguiça e falar, show, preguiça! Fora, preguiça! Toca aqui, John! Aí sim, hein? E mamães, lembra de estar sempre observando a saúde do seu filho também, porque às vezes falta de vitamina, falta de exercício físico, dormir bem à noite, né, John? E também tomar bastante aguinha quando a gente tá desidratado, a gente fica um pouco desanimado e até com preguiça. Mas vamos vencer essa preguiça e pedir ao Papai do Céu para nos ajudar. Tchau, criançada! Tchau! Mais animado, John! Show preguiça!